Bem-vindo ao canal Ho'oponopono Abençoado. Um espaço de cura, reconexão e despertar espiritual. Hoje, vamos falar sobre um tema profundo e libertador. Encerrar ciclos com amor, usando o poder do Ho'oponopono. Porque para o novo entrar, o velho precisa ser liberado. E a libertação verdadeira acontece quando há amor, fé e aceitação. Tudo o que existe no universo foi criado por uma força divina, e essa mesma força vive dentro de você. Quando você acredita que algo é possível, o universo responde. Quando você confia, o impossível se torna real. Neville Goddard dizia: você é o próprio poder criador, o Deus em ação. E o Ho'oponopono nos ensina o mesmo, de uma forma suave e amorosa. Que tudo pode ser curado quando limpamos as memórias que nos prendem ao passado. Você não é o que aconteceu com você. Você é o que escolhe se tornar a partir de agora. Encerrar um ciclo não é desistir. É ter coragem de soltar o que já cumpriu seu propósito. Talvez seja um relacionamento, um emprego, um lugar, uma fase da vida. Mas tudo que termina está abrindo espaço para algo novo florescer. O segredo está em liberar com amor. Porque o que é liberado em paz retorna em luz. Por isso, neste momento, diga com fé: eu te libero em paz. Eu te agradeço por tudo que me ensinou. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Cada vez que você repete, uma parte do seu coração se liberta. Você corta cordões invisíveis, dissolve dores antigas e abre caminho para a paz. Feche os olhos. Respire profundamente. Pense em algo ou alguém que você precisa liberar. Não para esquecer, mas para se libertar. Agora visualize essa pessoa, situação ou memória diante de você, envolta em luz. E diga mentalmente: eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata.
Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Eu te libero em paz, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Quando você solta o passado, a energia divina pode agir. E é aí que os milagres acontecem. Tudo é possível. Porque dentro de você vive o Criador. A consciência que manifesta mundos, a presença que transforma realidades. Você é capaz de recriar sua vida, de amar novamente, de prosperar, de se curar. A fé é o canal que liga o invisível ao visível. E o Ho'oponopono é o caminho que limpa as memórias que bloqueiam essa fé. A combinação dos dois é poderosa. Fé cria. Ho'oponopono purifica. E juntos, eles libertam. Obrigada. Você não precisa entender como tudo vai acontecer. Só precisa confiar. Porque quando o coração está limpo e a mente está em paz, o universo se encarrega do resto. Repita comigo uma última vez. Eu te libero em paz. Eu me liberto em amor. E permita que o novo entre com suavidade, com luz e com propósito. Se essa mensagem tocou o seu coração, curta este vídeo. Inscreva-se no canal e ative as notificações. Assim seguimos juntos em cura, em fé e em amor. Com bênçãos infinitas. Aloha!